deseo morir alejado. Eu já pensei entregar a minha vida por um relacionamento que chegará ao fim. Eu já pensei em fazer muitas coisas que não eram boas para mim. Não pensava direito, não comia direito. Meus amigos diziam que iria morrer, ué. Se eu morrer, o que farão aqueles que vivem pra me amar, que dão carinho, amor, sossego? Se eu morrer, como farão aqueles que vivem pra me amar, que dão carinho, amor, sossego? Essa vai para aqueles que já amaram e foram pro lado de fora, que até às vezes pensaram se suicidar. Isso acontece com tantos homens, mas é preciso coragem. Eu já pensei em fazer muitas coisas que não eram boas para mim. Eu já pensei em tirar a minha vida por um relacionamento que chegará ao fim. Não pensava direito, parecia um tolo. Meus amigos diziam: mulher não é nada, mãe. Se eu morrer, quem serão aqueles que vivem pra me amar, que dão carinho, amor, sossego? Se eu morrer, o que farão aqueles que vivem pra me amar, que dão carinho, amor, sossego? Calma, meu bro. Isso é normal. Isso vai passar, meu bro.